Neste tipo de provas, a suspensão é um dos fatores mais importantes em termos de técnica do carro. Ou seja, todo o desenho da suspensão e geometria de suspensão é extraordinariamente importante, bem como o elemento-chave, que é os amortecedores, que é o que faz com que possamos passar toda a potência do carro para as rodas com a melhor tração possível, ou seja, com a maior eficácia possível. É feito muito trabalho de teste e tenta afinar-se de acordo com o terreno que se vai encontrar. Os nossos amortecedores Donner, por exemplo, têm 7 tipos de afinações, desde compressões rápidas, compressões lentas, expansões rápidas, expansões lentas, anti-adorno, pré-carga de mola, todos esses fatores se podem afinar nos amortecedores. Durante a prova vão sendo feitas alterações. Para esta prova o trabalho foi, até agora, tentado a correr muito bem. Fizemos muito pouca afinação durante a corrida, antes da corrida sim, preparámos bem. Há corridas que é uma verdadeira lotaria e passamos a corrida inteira para cima, para baixo, a tentar chegar à solução ideal. E durante a corrida podemos efetivamente alterar algumas coisas. Raramente se altera coisas estruturais, ou seja, virar tudo ao contrário em termos de afinação, mas dá-se muitos pormenores de afinação, sem dúvida. É importante ter um material fiável. É capaz de ser mesmo o elemento mecânico que mais sofre de todo o carro, e se não for um elemento de qualidade, seguramente não vai aguentar. Suspensões na melhor afinação possível para que em pista se dê o espetáculo.